Vereador Francisco José Galinho de Medeiros, Francisco Oliveira, justificou sua ausência por motivo de doença familiar. João Galinho Cavalcante, presente. Justemiro José Simplício Freire, presente. Lenivaldo Soares dos Santos, presente. Luiz Carlos Ferreira Peixoto, presente. Márcio José da Silva Guedes, ausente. Neumon Francisco Medeiros dos Santos, presente. Paulo Aragão de Amorim, presente. Sebastião Anselmo dos Santos Neto, presente. Sebastião Leite da Silva Neto, presente. Severino Leite da Silva, ausente. Wagner Cordeiro de Menezes, presente. Passa a palavra para o presidente. Pauta do dia 20 de 8 de 2015, terceira sessão ordinária do segundo período. Requerimento número 129/2015, de autoria do vereador Edinaldo José Bezerra, solicitando ao prefeito e ao secretário de infraestrutura a construção do complemento da pavimentação da rua Petrópolis, bairro Anápolis, Pesqueira, Pernambuco. Requerimento número 130/2015, de autoria do vereador Edinaldo José Bezerra, solicitando ao prefeito e ao secretário de infraestrutura a construção de três lombadas quebra-mola na rua Largo Bernardo Vieira de Melo,